para que dos centavos nunca mais te vi. Para o que é que vocês são? Para que os centavos nunca mais te vi? Chegou agora ao rancho. Hã? Chegou agora ao rancho. Pois chegou. A Cristina já há um bocado que aqui está. Desde que vem. Desde que vem, ainda não falou daqui. Ah, eu tive para lá. Ah, é, mas já tive para lá. Ah, já tive para outra. Lá está, olha que eu não fui para lá. Eu não vejo aquele estilo. Ah, ia falar, ainda não tinha vida para uma dos homens que eu este ano vá. Quanto era o estalho? Este vale menos 2 euros. As festas e as romarias são objeto de um passado que nos aproxima, nos delicia e nos retrata ainda hoje num mundo mais aberto e cada vez mais igual. O adro, a igreja e a rua foram o cenário das motivações onde se sente o pulsar de um povo que, obedecendo, revoltando-se, devotando-se e amando-se, exibia aquilo que lhe era mais autêntico e que saía da vontade da alma. Os jogos de roda, a marcha, o vira e o malhão são ritmos comuns à cultura popular de ontem e de hoje, que genuinamente irão ser cantados e dançados neste palco. Aqui viemos, ó boa gente. Nesta marcha, o desfilar do grupo manifesta a alegria do partir para a Romaria ou outro momento de afirmar a sua identidade popular e local. Aqui viemos, ó boa gente. Da mesma, com que se caracterizaria a menina. Tema que está presente desde os trovadores medievais. Cantarinha de barro. Música.
Nas margens do Douro é um vira que transporta a realidade da faina de uma vindima no Douro e a alegria e o enlevo dos momentos da rapariga que vindima. Esta cantiga, transportada pelas rogas, mão de obra no Douro de outras regiões, vem enriquecer o seu património social e cultural. Nas margens do Douro. Thank you.
É mais uma ou termina? Oh, triste segunda-feira é mais que uma dança. Seria um jogo de caráter amoroso entre a rapariga e o rapaz, disputando-se pela veracidade de um local de encontro, ainda não tendo chegado a uma fase de entendimento ou correspondência. Oh, triste segunda-feira! Para arrematações e voltamos dentro de... Vamos dar continuidade à nossa atuação com Alargai-vos Raparigas, outro jogo de roda que identifica locais de Foscoa bem conhecidos. Alargai-vos Raparigas. Alargai-vos Raparigas.